Galerinha, estamos aqui experimentando esse bolinho, biscoito de caramelo. Sendo sincero, eu tô bem animado porque parece gostoso. Eu não sei porque, mas isso me lembra uma flor comestível. Que o gosto vai ser doce. Não sei, mas tá bem, né? Isso é vendido na Daisy. Se vocês querem saber, tá? Ó, o cheiro tá bem forte de canela. Tá parecendo bala. Tá parecendo muito bala. Tá, bora provar. Não diria que é bom, mas não diria que é péssimo. Até que é bem gostosinho. Vamos dizer assim, nota 2 estrelas e mais 1,5, não é? Porque não é tipo, nossa! Mas também não é ruim. Então, é ok. Dá pra comer isso de petisco. Então, sim, é bom.